Oi, Rami, oi para você de casa. Na semana passada falamos sobre Brasil. Preparado para crescer? E hoje estamos na Havaia do Brasil e vamos conversar com o presidente da Havaia, Kleber Moraes. Kleber, agora em novembro, em dezembro de 2009, a Havaia fez uma grande aquisição, a Nortel, por um bilhão de dólares e seis mil funcionários. O que isso representa na Havaia do Brasil, Kleber? para nós representa um potencial enorme de crescimento. A vaia no ano passado, teve o maior crescimento mundial da operação global e significa trazer uma empresa com mais 6 mil funcionários, um portfólio de produtos fantástico, um portfólio de produtos de dados, que traz uma quantidade de novos clientes para a VAIA e um potencial muito grande para a gente continuar sustentando esse crescimento de mercado no Brasil. E qual o número de empregos gerados no Brasil, ou vamos falar de América do Sul? Hoje, na América Latina como um todo, nós América temos Latina. mais de mil funcionários. O Brasil é a maior operação da região. Nós temos praticamente mais de 50% do negócio da região é, é oriundo do Brasil. Perfeito. E uma expectativa muito boa para o futuro. Qual a expectativa em 2010 para o mercado de Contact Center e Telefonia? A expectativa é muito boa. A gente tem hoje um mercado de contas, contact center, especificamente, é um mercado que cresce muito no Brasil, é um mercado que mais gera emprego, é um mercado que mais traz o primeiro emprego ah, para a população. Então, esse é um mercado, junto com o mercado de telefonia, que eu digo que nós vamos viver a revolução das comunicações no Brasil, esses dois mercados estão no foco de crescimento para 2010, e a Havaia está muito bem posicionada. Um assunto que eu acho interessante a gente colocar, você falou. Existe uma formação muito grande nesse mercado. né? Vocês contribuem muito na formação do indivíduo assim que ele sai para o mercado de trabalho? Hoje ah, existe uma carência muito grande no mercado de profissionais, profissionais de comunicação. E a Havaia tem feito uma parceria muito forte com as universidades em prol de treinar esses novos funcionários que entram no mercado. Mas mais do que isso, a gente tem o um potencial de realmente ter novos engenheiros e novas pessoas trabalhando para as comunicações no Brasil. Nesse potencial mercado que você comentou agora, o que a Vaia representa isso? Na verdade, de todo esse mercado de contact center e telefonia, claro. Ah, em que center nós somos líderes mundiais, agora com a aquisição da Nortel nós somos praticamente o dobro do segundo colocado, isso acontece também no mercado de, de telefonia empresarial, ou seja, a Havaia é um grande, nós temos um market share muito grande, nós fornecemos toda a infraestrutura e soluções para esse mercado que cresce e no Brasil é considerado um dos mercados maiores a nível global. Gabriel, agora, nesse ano de 2010, eu sei que a Vaia tem uma pretensão de investir no mercado de pequenas e médias empresas. Nos fale sobre isso. Isso ah, vai ser o grande foco desse ano, esse, nos primeiros 45 dias desse ano nós já fechamos 30 novos clientes, esse é um marco e essa vai ser uma tendência para esse ano, com a aquisição da Nortel nós estamos juntando mais 30 canais para ajudar nessa cobertura, então essa vai ser a grande estratégia da Havaia de aumentar o foco para pequenas e médias empresas, com soluções que começam a partir de 2 mil dólares para a telefonia, e contact center. Só para a gente falar um pouquinho sobre esse mercado, porque às vezes a empresa, o telespectador que nos assiste, ele fala, poxa vida, eu não tenho tamanho para ser cliente Havaia. Como é que funciona isso? Ah, primeiro, todos os clientes têm tamanho para ser cliente Havaia. Eu, Nós vamos fazer uma venda <laughs> em breve para você, mas <laughs> acima de 10 ramais nós temos soluções competitivas de mercado com diferencial tecnológico e há um custo de entre na faixa de 2 a 3 mil dólares para soluções de telefonia empresarial. A gente está falando de 2010, mas na verdade o Brasil inteiro está comentando sobre os próximos seis anos. Até o Sérgio Valente, presidente da DM9, tem uma brincadeira que ele fala: Rodrigo, serão oito anos, porque depois fica um legado. De que forma a Havaia vai aproveitar essas oportunidades de Copa 2014, além de torcer para o Brasil? E também Olimpíadas 2016, porque vai precisar de bastante infraestrutura. É, hoje, hoje todos têm dito que infraestrutura no Brasil é a grande necessidade. A Havaia vai contribuir fortemente com isso. Ah, em todas as Copas do Mundo, os Jogos Olímpicos, a Havaia está patrocinando agora as Olimpíadas de Inverno no Canadá, que começam na... Próxima semana nós patrocinamos as duas últimas Copas do Mundo e fornecendo o quê? Fornecendo comunicações unificadas. O diferencial de uma Copa do Mundo é a infraestrutura, é você ter toda a parte de comunicação, voz, dados, de uma maneira eficiente. E é isso que a Vaia, com parceiros, vai prover para fazer com que a Copa e as Olimpíadas no Brasil sejam realmente um sucesso. O Kleber ganhou agora recentemente um título de CEO do ano. A Vaia no mundo inteiro, quantos CEOs são no mundo inteiro? Nós somos 24 CEOs no mundo e numa operação global que, que concentra algumas regiões. 24 CEOs no mundo. Então, imagina o seguinte: de 24 CEOs do mundo, o Kleber foi eleito o CEO número um. Como é que foi isso? Fala dessa conquista, que além de ser uma conquista pessoal, é uma conquista brasileira. É uma conquista brasileira, acho que é uma conquista do meu time. Eu tenho que agradecer muito ao meu time da Havaia. Realmente, a gente teve um ano brilhante. Maior crescimento do mundo, pensar diferente, eu acho que no momento de crise foi, foi significativo para nós, da operação do Brasil, estarmos próximos dos clientes, próximos dos nossos funcionários, e realmente fazer esse esse crescimento, ou seja, o Brasil, como entre outras empresas, não sentiu a crise e saiu mais fortalecido dessa crise. Acho que isso tem a ver também com a questão do, do ser humano brasileiro. Até nós somos diferentes, né, Kleber? E quando a gente enxerga todo mundo e a forma que eles lidam com isso. Tem o modo executivo, enfim, a, a forma de ser, mas o brasileiro tem um carisma diferente. Eu acho que esse carisma também ajudou nesse tempo de crise, é isso? Ah, esse carisma ajudou. Eu acho que nós enfrentamos várias crises. Os executivos no Brasil, eu diria que eles estão preparados e foram treinados para isso. E no momento da crise, isso faz a diferença. Eu tive a oportunidade de, durante a crise, estar com outros executivos globalmente. realmente o brasileiro pensa diferente e faz a diferença. Kleber Moraes, presidente da Vaia do Brasil. Kleber, quero te agradecer por nos receber, receber a mim, a nossa equipe e ao nosso telespectador aqui na sede da Vaia do Brasil. Muito obrigado, Kleber. Bem-vindo e é um prazer. Sucesso em 2010, sucesso sempre para a Vaia, para o Kleber e para todo o seu time. Obrigado. Kleber Moraes!